Você está preparado? Porque esse vídeo vai tomar pelo menos um tempo considerável. Então prepare o seu roche, porque depois do guia completo de roches, vem aí o guia completo de narguilés, feito aqui pelo TSM, do meu jeito. Vocês estão bom? Eu tô bem. Depois do guia completo de roches, agora chegamos com o guia completo de narguilés, ou pelo menos quase completo. Tá certo? Vídeo do TSM aqui sempre segunda, quarta e sexta, ou pelo menos o máximo de tentativas possíveis da nossa parte. Os vídeos saem ao meio-dia. Então, nesse guia, a gente vai trazer um apanhado. Vai falar desde aí dos narguilés que não tem tanta qualidade, chegando até os casos de luxo. Sim, a gente tem aí um cenário luxuoso de narguilés que representa uma fatia de 0,000, quase nada por cento. Eu já começo a nossa conversa falando a respeito de um narguilé muito utilizado, num geral, por muitas pessoas que já tem uma certa idade, que são os narguilés chineses. Patrick, você, na sua vida curta, né, de jovenzinho, chegou a provar um narguilé chinês? Ah, claro, eu acho que... Por que claro? Porque o pessoal da nossa idade, acho que começou experimentando aí no chinês, né? Pelo menos foi o meu caso. Falando aí das questões contra, o que você tem contra o narguilé chinês? Contra? Ah, o maior problema dele pra mim é... Eu poderia dizer o fluxo geralmente atrapalha, mas acho que a durabilidade. Porque o material, ele é de mais baixa qualidade, né? Apesar do preço também acompanhar. Você é um cara fofo nas palavras, empático, né? Você tem uma simpatia, mas convenhamos. Os narguilés chineses lá para 2010, ou até menos que isso, 2005, sempre foram os mais baratos, né? Sempre foram, também tinham as peças mais fáceis de repor. E assim, era aquele kit de iniciante que valia a pena no conjunto geral. Porque se quebrasse um inteiro, dava para comprar outro. E em casos mais diferenciados, como os tradicionais, aí já era difícil não achar só a reposição, mas até mesmo pagar um valor que fosse compatível com os chineses. Qual que é a maior questão? Os narguilés chineses não possuem tanta qualidade, né? Você, assim, empático com o Patrick, porque eles são feitos de alumínio, mas, assim, existem qualidades e qualidades de alumínio. Dá para você pegar um alumínio de extrema qualidade, por exemplo, a Sultan, eu já pude conferir isso aí, ou como você pode pegar um alumínio de baixíssimo nível, como é no caso aí dos narguilés chineses. Então, eles estão, assim, como eu posso dizer, muito suscetíveis a ter corrosão, a você ter ferrugem, e por isso que eles acabam estragando. A mangueira, dentro delas, também tem um material que acaba criando aí fuligem, o que não é legal, por isso que hoje a gente acaba falando de mangueiras laváveis ou pelo menos descartáveis. Laváveis eu acho que entra mais a parte do silicone e descartáveis mais essa parte aí do conduíte. Então, narguilés chineses foram bem utilizados há, sei lá, muitos anos atrás, eu acho que aí pelo menos nos últimos 5 anos, os setups iniciantes, eles não estão envolvendo, na sua maior parcela, os narguilés chineses. E logo em seguida a gente vem falar aí dos tradicionais, né? Pelo menos eu tô falando um pouco da minha trajetória, do que eu pude conferir e como o mercado brasileiro, né? Graças a Deus eu tive essa oportunidade de conferir um pouco do mercado lá desde o início. É claro que assim, antes disso, poderia ser um pouco mais informal e tal, então não tô falando necessariamente de cronologia, porque até mesmo narguilés tradicionais, pelo próprio nome, eles nasceram há muito tempo atrás. Então, falando de tradicionais, o que eu mais me recordo são egípcios, sírios e turcos. Não numa ordem crescente ou decrescente de popularidade ou não. Mas egípcio, você tem a marca mais famosa de todas, que é a KM, a Khalil Mamun. Sírios e turcos, eles são mais assim, sem marca, né? No brand, né? Então dá para dizer que, assim, da parte turca, uma marca que é conhecida, Eunefs, certo? Acho que é a mais conhecida, né? Se não a única que eu conheço, é assim, Eunefs. A gente agora tem essa parte moderna, com outros narguilés de vários países, enfim. Mas falando dos tradicionais aí, turcos, Eunefs, de todos os tamanhos, tá certo? Então, os chineses também tinham dos pequenininhos, os famosos Mixirica, até uns grandões, que eu comprei na época e achei animal, mas depois troquei quando eu tive a oportunidade de pegar meu primeiro narguilé tradicional, no caso, um sírio. Por quê? Não só a questão da durabilidade, mas era mais bonito, enfim. Os narguilés chineses têm uma questão, assim, antigamente, né? De terem uma aparência muito parecida uns com os outros.
E vou trazer uma informação até importante para vocês, que hoje muitos erguidos internacionais que vocês vejam, que vocês aí conferem pelas lojas ao redor do mundo, são fabricados na China. Ou seja, o produto chinês, depois desse meu conhecimento, né, da minha ciência a respeito disso, só me fez entender que a China é fabricante de 200 mil coisas que existem nesse mundo. Então, cada um gasta aquilo que quer, né? Tem o custo que quer. O custo barato vai ter um produto que não vai ter um visual tão bacana, às vezes um material que não é bom, mas ao mesmo tempo você vai conseguir ofertar para um valor mais baixo. É da decisão de cada empresa, de cada empreendedor, de cada investidor. Eu não estou aqui para dizer o que é certo e o que é errado, mas dizendo o que acontece. Inclusive, tem argilas de altíssimo nível que hoje são produzidos lá na China. Então, voltando para essa parte dos tradicionais, né? KM e Sirius no geral, que são maravilhosos, tem argilas libaneses também e tal. Alguns tradicionais não tem respiro, né? Falando de Sirius, libanês, enfim. Alguns turcos também não tem. E essa questão do respiro, ela acaba sendo mais, na minha humilde opinião, uma coisa mais moderna, de você respirar, né, fazer o argilho, dar essa respiração toda, tirar essa fumaça, fazer essa troca e tudo mais. Porque realmente, quando eu fiz a minha primeira sessão num argilho tradicional sem respiro, duas maçãs, no caso, era bem potente, cara. Era bem gostoso, uma sessão que valeu muitíssimo a pena. E quando eu tive a oportunidade de provar o KM, eu gostei demais. Porque ele já tinha um fluxo mais aberto se comparado com o chinês, que é bem restrito, uma passagemzinha ridícula ali de ar. Mas depois que eu também tive a oportunidade de um argile turco, né? Aí você vê realmente onde pode chegar a restrição de fumaça, mas ainda mantendo uma questão de qualidade. Qual que é a questão, né? Eu falei do material dos chineses, agora dos tradicionais, é um tanto quanto amplo, né? Você tem desde os modelos feitos de latão, então são eles... Por exemplo, eles podendo ser assim pesados, maciços e tudo mais. Tem aqueles argilis mais leves. Você lembra, por exemplo, Mil e Uma Noites é um argilho leve. O próprio FIFA, né, com chiller ou não, é super leve. Eles são leves, né? Eles tinham um acabamento externo. Exato. Mas eles eram meio que oco por dentro. Exatamente. Né? Então você tem essa parte do latão mais visual, né, que deixando ele mais leve, ou aquele maciço, né? Então tem muitos KMs maciços. Um exemplo bem comum de KM que era maciço, Camanja. Né, sendo ele grande ou pequeno, ele era maciço, então ele apresentava um peso muito maior se comparado a esses modelos que eu citei anteriormente. Tinha os feitos de cobre, né, a KM tinha, chegou até mesmo o próprio Camanja e alguns outros poucos modelos feitos aí totalmente do cobre. O cobre tinha aquela questão de, pô, ele conduz de uma forma diferente, então ele, putz, a menta fica assim, assado, concordo. Mas o maior problema do cobre, num geral, quando é somente da Westen, ou quando é o corpo inteiro, é a formação do zinabre, né? Então, o zinabre é aquele caldo verde que acaba saindo do inox, né? Essa reação que acontece, né? A sujeira, a umidade e tudo mais. Então, o zinabre, cara, ele me passava uma sensação bem estranha de que o setup estava realmente muito sujo e estava rolando uma reação que não era tão legal. Então, nesses tradicionais, você tem essas formas de argilis mais leve, outras mais pesadas sendo maciços, sendo eles aí, geralmente, os turcos tinham bastante coisa maciça, assim, você viu uns argilis bem pesadões. Sírios libaneses mais levinhos, mais simples, mas cumprem bastante com a proposta de fumar aquele roche de duas maçãs. Antigamente com mais carvão vegetal, acredito que hoje essa prática se mantém porque ele é mais, muito mais cultural do que propriamente é uma questão de modernização. E os egípcios, eles tiveram versões e versões. Né, chegamos a ter aí a Chica, que particularmente foi a melhor marca, na minha opinião, de argilis egípcios. Até fazendo adição de madeira, né? O Chica Avatar, ele tinha cara, um teco, uma central de madeira gigantesca no meio. Então trouxe algumas diferenciações ao longo do tempo. Tem alguma consideração para fazer sobre os argilis tradicionais, Patrick? Não, eu concordo com tudo que você falou. Marcaram aí uma boa parte do... pode ser do nosso tempo. Mas meio que hoje em dia é até difícil de encontrar, né? É, falando de países modernos, né, você já não tem essa facilidade como já foi um dia. Óbvio que nos países mais clássicos, né, falando principalmente de Oriente Médio, da onde saiu o argile, chegando até outros continentes e países, deve ser comum, deve, eu tô supondo, tá? Deve ser comum ainda conferir bastante argile
tradicional. Então, como eu disse para vocês, assim, esse vídeo é trazer uma repaginada e tudo mais. E falando da questão de tamanho, os narguilés egípcios, as versões pequenas, né, antigamente, elas chegavam, por exemplo, até uma altura superior aqui do templo, né, falar de mini cabanja, mini beast. Só que depois de um tempo, a própria Chica trouxe aí versões pequenas de narguilés realmente que são compatíveis com os nossos pequenos aqui do mercado brasileiro, feitos por indústrias, empresas nacionais, e os narguilés egípcios começaram a surgir de uma forma não necessariamente abrasileirada, mas com um tamanho bem próximo do que é popular aqui no nosso país. Eu não cheguei a provar muitas vezes esses narguilés pequenos, então não tenho uma opinião tão forte a respeito. Mas falando a respeito da questão aí de altura, né, a questão que mais difere é do resfriar da fumaça. Né? Quanto maior, vai ter mais tempo para resfriar essa fumaça, quanto menor, mais rápido vai ser essa puxada, então você vai sentir aquele calor um pouco, levemente um pouco mais intenso, e num narguilé grande, né, você vai sentir menos. Aqui no tempo, pela questão do inox, não vai ter tanta diferença de puxar como se fosse um narguilé médio ou grande, né, o inox ele acaba ajudando bastante nessa questão de não ser um ótimo condutor de calor, então se a fumaça vier um pouco mais quente, o inox ele não vai corresponder exatamente como está acontecendo. Para essa fumaça ser quente, ele precisa ganhar muito calor, né, para ele ter ali atingir um ápice, então teria que estar puxando de forma contínua para sentir alguma questão um pouco mais acalorada na puxada, tá certo? Agora a gente vai para os usinados, né? Porque falando da lógica aí no mercado de narguilés do Brasil, depois dos tradicionais vieram os usinados. E os usinados não se referem somente a narguilés nacionais, e sim aqueles que utilizam que a usinagem para a produção. Usam um processo muito mais simétrico, 100% simétrico, de acordo com projetos, computador e tudo mais. Os tradicionais, geralmente, tem esse trabalho manual, seja para mostrar aí os detalhes que você vê disparados pelo coração feitos à mão. Mas até em 2022, quando eu fui no Enter Tabac, o pessoal da Kalima Mundi estava por lá e disseram que os narguilés mais recentes começaram a ser produzidos aí de uma forma usinada, o que eu achei bem esquisito, bem estranho, porque mudou muito o que eu tava em mente, né, sobre a continuação da empresa. Se vai ser bom ou não, é para quem gosta, para quem consome, para quem deseja comprar um. Então, para mim que não tô fazendo nenhuma aquisição, nem nenhum desejo, e tô satisfeito com os KMs que eu já tenho, cara, minha opinião só vale 100% para mim mesmo, tá certo? Então, os usinados, a gente teve ali marcas nacionais, Hookah King, Amazon inicialmente, posteriormente veio o Sulta, entre outras, tá certo? E também dos Estados Unidos, a nossa Regal Hookah, com os seus modelos Malak e Queen, e depois Bishop, Mini Queen, Prince, King, e 300 mil outros modelos Joker, que a gente conferiu aí no mercado brasileiro, principalmente, né, o Brasil, não sei se hoje, mas por um bom tempo foi o principal mercado de Regal, até mesmo se comparado com os Estados Unidos. Chegou até a ter momentos de preferência da Regal em lançar produtos aqui para o Brasil do que para qualquer outro lugar do mundo. Tô mentindo? Não, tá falando a verdade. E você conferiu isso de perto, como se fosse um microscópio e uma bactéria. É verdade. Então vamos lá, falar a respeito dos usinados. Então, como eu disse para vocês, usando a usinagem e tal, você pode fazer somente de alumínio, você pode fazer alumínio com a central, né? No caso da Regal, pode colar essa central, pode não colar, pode fazer de inox, então tem algumas boas possibilidades. Mas, num geral, falando de mercado assim mundial, né, a gente tem aqui o alumínio mais presente aqui no Brasil devido ao seu custo-benefício, devido a ser mais fácil de trabalhar na questão de valor para poder ofertar. E lá fora você tem o quê? Não só o alumínio, mas você tem também bastante o inox e também o plástico, certo? Você tem lá o... Muitos chamam de polipropileno, polietileno, enfim, tem várias fórmulas de plástico, né? Eu não sei ao certo qual que é, o que deixa de ser, mas plástico duro. É, porque tem vários, né? Tem poliacetal, tem... Ah, eu não entendo de nome de plástico, mas eu já ouvi alguns nomes diferentes aí. É, eu sempre falo do poliacetal porque é a fórmula, é o material utilizado no nosso Milk Ink Gold da Sul. Sim. Certo? Então, assim... Esquece os outros termos que eu falei e foca aqui no poliacetal, que aí você vai usar de referência para outros modelos.
Então, poliacetal, muito utilizado, começou muito antes do que o Brasil, principalmente de mercados russos, né? Os russos fizeram muita utilização do poliacetal no coração, porque você reduzia o custo, mantinha o produto de forma robusta e não interferia, desde que você colocasse aí uma passagem em inox, né? Os tubos, tanto aqui central como o tubo de baixo, né? Conhecido como downstem, aí você proporcionando um fluxo totalmente único aí com o metal ou inox. Certo? Então vocês assim, tem uma vasta gama. Você tem argilas tradicionais aqui no Brasil, dá para dizer que Sultan, hoje Zeus, a própria Triton, né, Huka King, Amazon, são marcas mais tradicionais aqui aí do nosso mercado brasileiro. Desde então não vem surgindo tanta coisa, as marcas mais consolidadas se mantêm no mercado, com a utilização principal do alumínio em suas usinagens. O inox é um produto, matéria-prima muito cara, para se fazer requer muito custo e creio que na atualidade, não estou falando que é para sempre, mas na atualidade fica um pouco inviável. Creio que no futuro próximo possa existir alguma coisa relacionada ao inox. E aí a gente tem ainda no mercado brasileiro o uso de central de madeira, centrais aí de resina sendo fabricadas nacionalmente. Eu não vi uma resina ainda fabricada internacionalmente. E lá fora você tem o inox, né, polipropileno junto com resina, poliacetal com resina, poliacetal com inox, você tem poliacetal com alumínio, enfim, tem o próprio inox com resina, coração de... Cara, de todos os tipos, né? Senão eu vou ficar fazendo combinações infinitas aqui, mas para você entender, usinagem aí trabalha aí com os projetos e tudo mais, bota ali na máquina e manda ver, deixa a máquina trabalhar lindamente. Não é mesmo, Pata? É verdade. Você tem alguma coisa para falar? Diga. Não, é que nessa leva que a gente pode chamar de moderno aí, é interessante porque abriu uma vasta gama aí de materiais a serem usados, né? Porque antigamente era meio que focado em um material, né? A gente pode falar na época, por exemplo, dos tradicionais, era basicamente ali latão que eu digo, às vezes pode ser o cobre, o bronze, assim, materiais mais pesados. E hoje em dia não, é tudo muito, é muito vasto, né? Exato, é muito mais amplo. A gente vai chegar até no ponto do uso da fibra de carbono, né? Que também é outro material muito interessante, mais caro. Muito mais caro que o inox, muito, né? Mais caro. Pelo menos, pelo que eu vejo, é muito mais caro, porém torna o produto mais leve. E resistente também. Mas assim, não são passagens de fibra de carbono, né? Que são questões mais estéticas, são carcaças com fibra de carbono, mas a questão de passagem mesmo é o inox. Para deixar isso mais interessante, o que, que eu considero? Você fazer um produto, podendo ser alumínio, podendo ser poliacetal, meu Deus do céu, com a passagem dos tubos de inox. Aí fica legal, cara. Construir um argile de inox inteiriço, ou fazer a passagem, eu vou dizer que a diferença é pequena. Não dá para sentir uma diferença absurda, tá? Então há uma diferença sim, não vou ser hipócrita, mas ela não é tão gritante desde que a construção seja muito bem feita. Então os usinados hoje dá para considerar que são os modernos, né? Você tem aí nos mercados americano, brasileiro, europeu no geral, na Ásia e tudo mais. E, cara, dominaram o mundo. Vamos falar agora daqueles que entraram em desuso, porque são extremamente frágeis. Quais? Os narguilés de vidro, ou os glass hookers. Teve uma época aí que meio que... não vou falar que virou febre, né? Porque não era todo mundo que tinha acesso. Mas era, de certa forma, popular. Era popular no desejo, mas não popular nas aquisições. Exatamente. Né? Assim, nacional, que eu me lembro, Arguilha, a gente teve um ou outro, né? Mas dá pra gente pegar o mercado americano. Os americanos gostam de inventar. Gosta. É de lá que saiu o Arguilha de vidro, saiu o próprio... A Calud, né? É americana. Entre outras ideias malucas aí dos nossos gringos aí, dos norte-americanos. Há muitos e muitos anos atrás, né? Contando uma história pra vocês, tiveram algumas marcas que fizeram muito sucesso, né? Com argilas feitos assim, 100% de vidro, como Roy, como Lavoux. Eu acho que essas duas foram as mais icônicas, né? Desse mercado de vidro aí. E Art Huka, né? Art Huka eu acho que não entra tanto quanto Roy e Lavoux, porque Art Huka tinha um modelo.
Enquanto Roy, não sei se é Roy ou Roy, tinha vários modelos, desde os grandes até os menorzinhos. Lembra daquele da Lavoo, pequeno, cara? Que era deitado, cara, né? Cara, coisa mais linda. Só que custava o olho da cara. E eles tinham também... É que você falou que eles eram inteiramente vidro, mas eles tinham um suporte que geralmente era madeira. É, não, digo assim, o suporte com certeza, né? Porque, mas todos eles tinham algum suporte, né? Acho que menos o Art Ruka, que tinha era uma bacia praticamente. É. Mas mesmo assim você colocava um suporte para depositar aquele argilho numa mesa, né? Colocava um tapete, uma coisa do tipo. Mas o Roy, tinha o Royalty, né? Que ele fez aí, cara, tinha versões bem caras dele. A Lavoo também, marcas que hoje, particularmente há muitos e muitos anos, eu não escuto falar. Mas porque os argilhos de vidro, num geral, eles realmente, como eu disse lá no início, caíram em desuso. Por quê? São caros, são frágeis, não oferecem muita segurança e as peças de reposição, por se tratarem de produtos importados, no caso aqui você tendo no Brasil, eram extremamente difíceis de se conseguirem. Então, cara, não valia a pena ter um argilho de vidro para fazer sessões, e sim para coleção. Mas aí, uma coleção de um argilho que custava 2, 3, chegaram até 4 mil reais, um pouco complicado. E aí, depois disso, começou a surgir pelo menos a Meduse, né, que trouxe aí alguns modelos diferenciados, chegando em luxo. Com certeza a Meduse, ela abre essa conversa para argilhos luxuosos, porque chegou até versões aqui sendo comercializadas no Brasil de 10 mil reais, se não me engano. Acho que até mais. É, eu lembro dos de 10 mil. Que acho que eram os baratos, na verdade, né? Aquele Crab. Ah, não, isso aí era os de 4 mil reais. Era 4? Eu não lembro. Porque pra mim tudo era caro. É, exatamente. Tudo um valor assim, cara, 10 mil reais naquela época, falando de 6 anos atrás. Imagina o quanto 10 mil reais há 6 anos atrás vale nos dias de hoje. Então, arguiles, acessórios de vidro deixaram de ser utilizados, né? Não vou focar exatamente nos rochas, mas também pararam aí de ser produzidos porque o mercado modificou e buscou produtos de alta durabilidade. E aí entra, obviamente, os produtos feitos de metal. Enquanto isso, a sessão tá rolando aqui, ó. Coisa linda, maravilhosa. Morango e laranja da Zignes Roche com o quê? Carvão Rainbow, 3 peças, alumínio Predator. Qualidade demais para todos os nossos itens aqui. Então vamos lá falar agora desses aí que vale só assim uma leve pincelada, que são os argilhos feitos aí de acrílico. Por quê? Custo-benefício, muito custo-benefício, porque na minha opinião, eu vou dar minha opinião, eu prefiro que a pessoa utilize um argilho de acrílico do que um chinês daquela época lá. Ah, eu também, com certeza. Os acrílicos, eles têm qualidade. Tem? Tem. Acrílico? Tem. Justo. Só deixei você na dúvida. Ah, tá. Eu achei que tu tinha falado alguma coisa errada. Não, aqui. Eu prefiro muito mais o acrílico aí, realmente, do que eles argilhos chineses. Se eu pudesse ter começado com uma argilha de acrílico, seria muito melhor, cara. Então, você tem argilhas aí de plástico também, que entram, né, no mesmo segmento? É, praticamente. Né? Entra no mesmo segmento. Então, os de plástico são aqueles que são mais tradicionais, né? Tem a stem, você colocar o prato e tal. Os de acrílico formando aquelas bases diferenciadas, né? A Zord, com toda certeza, foi a marca icônica, né? Que trabalhou bastante por muito tempo os argilhos de acrílico. Tivemos aí a Don Ruka, a Hallaload, que fizeram seus argilhos de plástico, entre outras, tá? Tô citando alguns exemplos. Então, custo-benefício, trazendo a possibilidade da pessoa que não tem quase nada ali para gastar, ter um setupzinho para iniciar, mas sendo realmente ali já pensando num trampolim, né? Por exemplo, assim, daqui eu já vou para outro. Isso aqui é momentaneamente. Por quê? Não dá para você colocar o carvão no prato de um argilho de plástico, porque vai derreter a base ali que segura o prato, propriamente o encaixe de rocha, ele pode derreter. Enfim, não aguenta esse calor para manter peças de carvão o tempo todo e tudo mais. E os de acrílico, eles geralmente, a maioria assim, não tinha prato. Então você tinha que ter um outro dispositivo para bater o carvão. O que não era ruim, porque acho que ali o prato estragaria a estética absurdamente. Então, sem ele, fazia mais sentido para ornar e colocando podia ser assim, ficar um tanto quanto esquisito. Tiveram pessoas que eu vi que colocavam porque realmente sentiam necessidade ou porque não tinham outro lugar para bater o carvão e tá tudo bem, desde que cumpra, né, com os requisitos de uma boa sessão, com as regrinhas de uma boa sessão, tá tudo bem. Agora a gente vai para o quê? Argilhos feitos de... Madeira? Madeira!
Que são raríssimos, né? Convenhamos, os inteiriços, né? De madeira, você diz, exato, né? Porque central de madeira, que é só uma parte visual, aqui não entra de maneira nenhuma. São os feitos totalmente de madeira. Como chamava, Patrick Maia? Agora me deu um branco da marca brasileira que fazia os arguilhes de madeira. Era Cádivo. Muito obrigado. Sabia que você ia me ajudar nessa. Então, a Cádivo foi uma marca que existiu há muitos e trocentos milhões de anos atrás no Brasil, fazendo os arguilhes de madeira. Também pratos de madeira. É, Inclusive, eu lembro. Eles aguentavam calor, cara, que era legal. Que era loucura, na verdade, né? Porque pra mim nunca fez sentido. Eu não sei o que eles faziam, que tratamento era dado na madeira pra você repousar carvão em cima da madeira. É loucura. Às vezes tinha um super verniz ali, que conseguia de alta temperatura, sabe? Incrível verniz. Mas chegou a época que... Chegou até piteira? Eu não me lembro dessa parte. Mas prato e Sten, com certeza. Piteira eu não lembro, mas eu lembro do prato e da Sten. Qual é a função do arguilho de madeira, né? Absorver tudo que vem pela frente, né? Ele é praticamente um aspirador. Então, quando você usa ali com a sua seção, né, com o seu roche preferido, com a sua essência preferida, ele acaba absorvendo, né, o melaço no encaixe, o próprio sabor vai impregnando nesse arguile, né? A dar o Sten dentro da água também vai, cara, fazendo, aproveitando, e ele vai ganhando sabor. Em questão de higiene, sejamos bem claros, ele não é nem um pouco higiênico. Tanto que a recomendação era não lavar com água e tudo mais, porque podia causar um efeito que não era bom. Simplesmente da madeira absorver essa água e o que acontecer? Mofar, né? Dá aquela mofada, aquela inchada, tornando o produto inviável de ser utilizado. Os arguilhos de madeira, eles foram interessantes, assim, pra mim, em questão de experiência, né? Pra fazer teste e tudo mais, eu gostei. Mas, com certeza, falando em questão de higiene, não era um produto que eu gostava de manusear o tempo todo por essas questões que complicavam bastante e que eu acabei de falar pra vocês. Arguilho de madeira, eu acho que depois da Cádivo, a gente não teve muita coisa, né, Patrick? Olha, eu não lembro de, na verdade, de nenhuma. Teve uma época que saiu um arguilho pequeno, né? Que ele era inteirinho de madeira, acho que era Wood Hook, alguma coisa assim. É verdade. Mas acho que foi na época ali meio pau a pau, sabe? Não foi muito distante. É, não, foi pouca coisa depois. E assim, algumas marcas brasileiras chegaram até a fazer stands assim de madeira, mas pouquíssimas unidades. Porque, cara, pra tornear ali uma madeira ali pra ficar legal e tal, haja trabalho também, viu, filho? É difícil. Porque a madeira, às vezes, tem que, né? Tem, as rotações por minuto ali são mais suaves, né? E dependendo ali, pode até lascar. Eu acho que para fazer aí um arguilho de madeira, você tem uma perda levemente considerável aí. Porque é diferente, né, de um metal como alumínio, você colocando ali e tal, fazendo todo o trabalho. Certo? A não ser que você seja ali o Highlander e consiga fazer um arguilho de madeira sem uso de máquina, só na mão. Mas parabéns, né? É, tem gente que consegue, né? Conseguiria. Ah, essa galera que tá ali, né, constrói casa, né, aquelas casas no meio do mato, talvez eles conseguiriam fazer. É, e tem muito artista, né, gente que esculpe madeira. Tá sabendo bastante de arte, hein, meu amigo? Como sempre, um apreciador nato da sétima arte. E agora a gente chega no quê? Nos arguilhes luxuosos. Ou você prefere os elétricos? Os elétricos barra eletrônicos, né? Ah, luxuosos, porque os elétricos eu acho que é o que a gente tem de mais... recente, né? Vamos chamar de eletrônico, que é mais bonito, né? Pode ser eletrônico. Porque assim, é elétrico, mas é eletrônico também. É, faz sentido. Movido a energia, movido a bateria, tem as opções. Mas de luxuoso, eu acho que o mercado, ele deixou de ter aquilo que já teve um dia. Em 2019, eu fui para Gishamessi Frankfurt. E lá tinha o Stimulation, que era cravejado de Swarovski, algum diamante extremamente caro. Na época, 4 mil euros. Com a moeda da época, 16 mil reais. Você já imaginou pagar 16 mil reais? É muito, muito dinheiro. Cara, é muito... É um mercado que não é pra nós que gostamos de arguilha. Pra quem gosta de itens de luxo, entendeu? Não precisa nem gostar de fazer uma sessão. Isso é mercado luxuoso. É, tem pessoas que pagam, assim, rios de dinheiro em versões de celulares mais caros, né? Seja um celular coberto de ouro, cravejado de diamante. Para arguilha é a mesma coisa, né? Exatamente. Um ano antes, 2018, foi a primeira vez que eu vi ele pessoalmente Desval, cara. Sinistro. Ou foi 2017? Não, foi 2017. Cara, um arguilha feito aí de titânio e fibra de carbono. Aí chegamos na fibra de carbono. O processo de produção era caro, mas não tão caro que
tinha que ter essa venda do produto aí estimada em 60 mil reais na época. Hoje não deve valer nem 5. Mas chegou a ser um item de extremo luxo. Artistas, pessoas extremamente famosas no mundo tinham aí o seu Desval. E teve até uma colaboração com a Porsche. Eu acho que era com a Porsche, não lembro. Era alguma marca dessas de carro. Uma marca luxuosa, Porsche, de Lamborghini, carro, né? Alguma coisa assim. O que combinou super bem, convenhamos. Faz, né, sentido. Fibra de carbono, um design assim meio bem moderno, né? Combina. Sabe um que eu vi recentemente, né? Em 2022, fizemos eu e minha digníssima Nath para uma viagem para Barcelona e lá tivemos um lounge. E foi colocado para a gente degustar uma versão do VZ com a BMW. Sabe as cores da linha M da BMW? Acho que é vermelho, branco, azul? Exatamente. Elas estavam feitas aí nesse VZ envolto de um vidro. Era bem bonito, cara. Legal, mas eu nunca tinha visto até então. Acho que não combina tanto com a cara dos VZs, né? Que tem um visual mais... Sei lá, um visual steampunk, né? É um visual mais antigo, né? De certa forma, né? Mais vintage, né? Aquele combinou um pouco, mas não tanto. Igual, por exemplo, um Desval com uma marca de luxo. Então a gente teve Desval, a própria Meduse, dá pra ser considerada uma marca de luxo. Com certeza. A gente teve versões aí do Aeon Edition 4 2019, que ele era banhado em ouro. Absurdo. Então essas versões, cara, ficavam cada vez mais caras. E era um mercado bem, bem específico, mas que saltava os olhos de todo mundo quando viam. Porque realmente se tratavam de produtos bem legais. Aqui no Brasil a gente não teve, na minha opinião, um mercado de luxo. Arguile não é um hobby barato, eu sei muito bem disso, mas luxo. De pegar e ter um arguile, cara, extremamente caro, como a McLeod fez a versão do Gorilla. É, que tem peças também preciosas, acho que é rubi, né? Exatamente, tem rubi, cara, ali cravejado. É outro universo, cara. Como entra diamante, entra acabamentos muito especiais, muito caros, matérias-primas diferenciadas. Então o mercado de luxo, ele ainda persiste, porém não tão grande como já foi um dia. E agora, para finalizar, é falar assim, se é o futuro ou não, a gente pode conversar através desse vídeo, que são os elétricos barra eletrônicos, né? Situações onde você tem algo de tecnologia muito envolvida. Se bem que, quando você constrói um produto, você automaticamente está utilizando tecnologia quando máquina e tudo mais. Só que eu estou me referindo à tecnologia nesse vídeo especificamente com avanços que sejam eles bons ou não, e quem vai julgar isso é a comunidade. Primeiro deles, que eu tive a oportunidade lá em 2023, Patrick, foi isso? Hookah Monk? Eu acho que foi 2023. Hookah Monk. Podendo aí ter essa capacidade da utilização de uma bateria, seja ela, né, com a bateria interna ou também conectada à tomada, para fazer o aquecimento através de resistências e controle dessa temperatura. Você tem o casos como Oka, que foi feito lá na Arábia, e tem participação aí da Alfaker, onde você usa até as cápsulas, né, de essências e tudo mais no Okra, que tem um visual extremamente moderno e é vendido para aí o povo local, para os países da região e tudo mais. Você tem aí opções como antigas, né, que vinham líquidos, como os roches da Square. É, o Square e Head, né? É, a Square também tentou trabalhar essa parte de argilas, mas ficou mais focada nos roches, que não deu nada certo, que ficou assim, bem esquisito. E também um projeto ali, eu até esqueci o nome dele, Patrick. Lembra daquele projeto que tinha cafeteira, que tinha caixa de som? Nossa, lembro, mas também esqueci o nome. Assim, foi um projeto, começou como uma ideia de... Eu esqueci o nome desse termo, quando você faz o... Era modular, não era? É um crowdfunding. Ah, tá, é um crowdfunding. Ele só iria funcionar mediante demanda. Ou seja, com a arrecadação de um pedido mínimo, esse projeto iria funcionar. E como não vi mais falar a respeito disso, né, principalmente na Europa, sinal que o projeto possa ter falhado. O que é um tanto quanto assim esquisito, né? Porque é arriscado e lembra dos preços, assim? Era papo de 5, 6 mil reais, se não me engano. Não, era muito caro. Ah, né? Não, era $1,000. Era $1,000 a versão mais simples. Então, mas era caro porque você tinha que então comprar... Então dava 5 mil reais. Tinha que comprar módulos, né? Você podia... Tinha versões ali. Ele era modular, como você falou lá no começo. É, tinha coisas a mais. Então, não era barato. Eu acho que assim... Eu acho que ele flutuava ali
quase entre o eletrônico e o luxuoso. Como eu falei lá no vlog, né, na República Tcheca, lá em Praga com a Rucamonk, esses arguilés elétricos eletrônicos, eles visam uma outra demanda no mundo da xixa, um percentual pequeno. Porque quem tá aqui com o ritual, com toda essa ideia já bem fixa, bem estabelecida, não creio que vá gostar de uma coisa muito expressa como o que oferece. Eu acho que no eletrônico não está muito envolvida a portabilidade. E sim mais essa questão aí do expresso, né, da otimização, de uma performance e tal. E eu acho que o Arguile, ele é acerto e erro. Obviamente que eu acho que ninguém prepara o Roche pensando em errar, mas pode acontecer. E nesse erro você aprende alguma coisa, né? Você sempre vai aprimorando. E aprimorar técnicas, para quem é perfeccionista como eu, para quem gosta de trabalhos manuais, cara, é excelente. É uma terapia de fato. Não é à toa que a gente sempre fala isso, né, Pat? É terapêutico você preparar um Roche. Com certeza. Assim como fumar ele também é. Exatamente. Porque assim, você tá preparando algo ali em 15 minutos que vai durar uma hora. Então você pode preparar em 5 e durar 30 minutos. Vai ser a mesma coisa? Eu creio que não, para a maioria parte das pessoas. Para mim, de maneira nenhuma. Então eu prefiro uma execução tranquila e calma, como uma boa academia. É verdade. Aí você gostou, né? Gostei. Aí você gostou, porque a gente está na academia. E até o final do ano, a gente vai colocar o shape. Nada a ver esse assunto com esse final desse vídeo, mas muito obrigado pela sua companhia. Um pouco do nosso guia mais versátil, sabe? Sem trazer aquela coisa mais, né, rígida e tal, estruturada e tal, para você entender um pouco mais das opções que a gente tem. Se eu acabei faltando com alguma, comenta aqui, tá? Porque contribui bastante aí pro nosso processo de evolução, crescimento, / aprendizado. Tamo junto demais, até o próximo vídeo. E fica aqui no canal que o próximo vídeo tem a ver com você, que quer uma coisa mais expressa, que perdeu aí o desejo do ritual, e a gente vai gravar um conteúdo para uma conversa que talvez você não esteja preparado, mas eu vou te preparar para o que vem depois.